Confissões de um estadista. Morte de pessoas na fogueira. Na guerra contam-se muitas histórias, boa parte delas não passam da criatividade humana para derrubar o adversário. Em muitas destas histórias nós fomos vítimas. Eu nunca mandei queimar crianças. O meu diálogo com o povo sempre foi muito aberto, linear, de união, congregação e de valorização do angolano. Mas em guerra o nosso adversário usa todo tipo de táticas para fazer crer e justificar a sua forma de agir. Por isso é que durante muitos anos fomos vítimas de acusações absurdas, muitas delas sem qualquer tipo de fundamento, pois estes factos nunca foram relatados na primeira pessoa, por quem viu, mas por meras especulações que se foram espalhando pelo país, numa tentativa de afastar o povo para longe do adversário. Pelos vistos funcionou durante muito tempo. Como sabem, há coisas que estão fora da minha capacidade de explicação, pois apesar de ter sido um guerreiro, era-me impossível estar em todo lado, salvo em situações de comício em que o povo era reunido para ouvir as minhas palavras de conforto e se assim alguém agiu, foi longe da minha zona de visão. Não quero com isto dizer que não tenha acontecido um ou outro caso, digo se assim o foi, acontecera longe da minha visão.